maratonista vindo atrás. A quem tá vindo aí? Grita aí, Teio. Grita aí, Toninho. Ah, tu é gay que eu sei. É gay. Pede pra eu gritar aí, Pedro. Vida de político não é fácil não, maluco. Ah, cena aí, ó, e a galera lá na pizzaria. Essas minas é louca, mano. É o hospital. Saber mais ou menos que era, né? Hã? Ficou boa a fase. Eu não vi. Você que mandou fazer? Oh, eita! Olha assim, olha a toalha, porra! Você viu mulher de toalha? A mulher tava tomando banho, saiu do... Você não viu a mulher tomando banho lá?
Oh,
É a legalização aqui, ó. Paz e amor.